Oi, voltei com mais um vídeo de customização. No vídeo de hoje eu vou customizar essa calça. Eu vou alargar ela. Eu tenho ela há algum tempo e ela, uns anos para cá, ela ficou muito estreita. Então eu decidi alargar ela aqui nas laterais. Para alargar, eu vou usar essa legging. Ó, de malha. Mas você também pode usar uma calça moletom. Como eu não tenho nenhum, decidi fazer com a legging. Essa legging já tá até cortada. Olha. Cortada no fundo. Um tempo atrás eu fiz aquele tutorial que rola na internet de você cortar o fundo para transformar ela numa blusa manga comprida. Então eu decidi cortar ela. Então eu cortei ela, mas nem gostei da blusa, porque eu achei que ficou muito largo os braços e embaixo da axila ficou muito tecido. Então eu decidi usar ela para customizar a calça jeans. Para customizar a calça jeans, a gente vai precisar de alfinetes, desmanchador de costura, tesoura, máquina de costura se você tiver. Se não tiver, souber costurar na mão, então acho que na mão também fica legal. Então, para começar, eu vou desmanchar essa costura aqui, olha. Ela é uma calça sem zíper. Mas no caso, se a sua calça tiver zip, você tem que fechar ela. É a sua escolha, você tirar o zip ou não. No caso, a minha não tem zip, então eu vou apenas desmanchar. Vou apenas desmanchar o cós e cortar aqui na lateral. Então vamos lá. Pronto, já tirei todo o cós. Já desmanchei todo o cós. Querendo, você pode cortar, mas como essa calça, a cintura dela já é bem baixa, então eu não queria perder nenhum pedacinho. Porque se eu cortasse aqui, olha, depois na hora de costurar, eu teria que deixar ela tirar menos 1 ou 2 centímetros. Então, decidi não cortar, descosturar mesmo o cós. Aqui nas laterais, eu vou cortar tirando essa costura aqui. Vou cortar aqui na bordinha e cortar aqui na outra bordinha. Descosturar também seria uma boa, mas eu vou cortar porque é mais rápido. Bem na bordinha. Vou ter que tirar isso na outra hora que vou passar a costura. Olha, não vou conseguir passar a costura aqui em cima. Tá muito na borda, por isso que eu até pensei em desmanchar. Parece torto. Vou
cortar essa costura. Mas tá molhado. Tá molhado? Sim. Porque você brincou no banheiro com os brinquedos e molhou. É, não tem problema. Se não tem problema, eu vou fazer mais logo. Depois a gente coloca pra enxugar. Eu vou enxugar. Ok. Mamãe vai estudar. Uhum. Eu vou fazer banho. Eu vou fazer parque. Primeiro eu vou fazer, eu vou fazer parque. Posso eu vou fazer prateado? Porque eu vou fazer fechado? Cortar o outro lado. Tá fechado? Sim, tá fechado. Se tá fechado, tá aqui. Não. Quando já abri as duas laterais, agora eu vou tirar esses dois bilhotinhos aqui, senão eu não vou conseguir costurar aqui por cima. Então eu vou unir aqui. E? Vou unir aqui, olha. Tira. Oi, bebê. Vou ficar. Vou ficar. Quer dizer que eu vou fazer a mãe, meu bubu? Sim. Uhum. Então eu vou fazer bubu. Vou vir daqui, olha. Tá. Aqui nas pernas, se a sua calça for um pouquinho larga, você vai ter que apertar um pouquinho aqui na parte de dentro, tipo do joelho para baixo. Olha, você tem que apertar um pouquinho aqui na parte de dentro, porque fica legal com a lateral aqui, aquela barra lateral, sempre da mesma largura. Não fica um pouquinho estranho a barra ser larga ali em cima e na perna ser estreita. Então, você aperta aqui a parte interna. A minha, como ela é bem coladinha, eu acho que não vai precisar, mas depois. Depois eu vou provar, aí eu vejo se precisa, se precisar, eu dou uma costurinha por dentro. Então agora eu vou cortar a barra lateral. Pra saber a medida ideal da barra lateral, você vai ter que medir a sua calça jeans que tá apertada em uma calça que está um pouquinho mais larga. Aí você vai ver mais ou menos quantos centímetros vai precisar na barra. Lembrando que a barra fica legal se ela tiver a mesma largura de cima até embaixo. Então, você tem que ver bem isso aí. Então, vamos lá cortar. Eu vou tirar esse cós, porque... Cortar aqui, tirando o cós. O tamanho da minha faixa será 6 centímetros. Aí, com a margem de costura de 0,5 centímetro para cada lado, vai ficar 5 centímetros total na faixa. Eu vou cortar aqui as duas, depois eu vou dividir ao meio. Eu vou cortar só de uma perna, porque a outra perna eu vou precisar para fazer o cós. Então, eu vou usar só uma perna. Vou colocar o alfinete aqui só para não deslizar quando eu estiver cortando. E depois vai facilitar na hora de eu cortar aqui, então será a metade. Também vou marcando. Também vou marcando onde tenho que cortar. Seis centímetros. Vou pegar um giz, esqueci. Ah, por cima dá pra ver.
vocês entenderam, né? Eu vou cortar aqui, depois eu vou dividir ao meio, será duas faixas, uma para cada lateral, de 6 centímetros, que no final ficarão 5 centímetros, porque meio centímetro para cada lado de margem de costura. Então, eu vou cortar e depois eu mostro o resultado. Dinossauro. Eu vou desmanchar essa costura aqui, olha, da barra, assim fica ainda maior. Porque aqui, por causa do corte, eu vou precisar acertar. Agora eu vou pegar aqui uma lateral da calça, unir com a lateral, direita com direita. Vou colocar aqui um alfinete. A parte da frente é um pouquinho maior, mais alta do que a parte de trás. Deixa eu deixar um pedacinho sobrando aqui. Vou passar na overlock e depois passo na máquina reta só para reforçar a costura. Se você souber costurar bem na mão, você pode fazer aqueles pontos manuais que eu não sei fazer. Pode também colar com cola de tecido, se bem que eu não confio em roupa colada. Vejo aqueles tutoriais com roupa colada, eu acho que eu não teria coragem de sair de casa com uma roupa colada.
Essa parte que eu queria mostrar, ó. Olha, aqui ficou bem menor. Quando eu tiver costurado toda, eu vou medir na perna e vou ver mais ou menos quando é que eu tenho que cortar. E aquela barra que a gente tirou, eu vou fazer o pezinho daqui de baixo. Olha, eu vou fazer aquele coisinha de colocar aqui embaixo. Então, essa parte aqui será cortada. Agora eu vou alfinetar todinho, costurar, depois eu mostro pra vocês o resultado como ficou. Pronto, eu já fiz as costuras, ó, dos dois lados até o final. Aqui na perna eu já marquei onde vai ser cortado e eu tive que apertar um pouquinho a parte interna para ficar bem estreitinho na parte de baixo, tipo do joelho para baixo. Então você tem que, depois que colocar as duas laterais, você tem que medir para ver se vai precisar. Eu já medi onde, como é que eu quero fazer, então essa parte aqui eu vou cortar. Ó. Dobrei aqui. Vai dormir lá com o papai, vai. Pronto, eu já cortei aqui, acertei. Agora eu vou usar a cintura, aquela cintura que eu tirei, o cós que eu tirei para fazer aquela parte de baixo. Eu medi no meu pé. E essa daqui, ó. Vou cortar os dois pedaços. Como o cós é um pouco largo, eu vou diminuir ele. Vou deixar ele apenas 5 centímetros. Ele é 6 centímetros. Deixa ele. Cinco. Pronto, eu já fiz uma. Vou mostrar como eu costuro. Pega aqui do jeito que tá, do lado direito. Coloco aqui, olha. Depois passa por cima. Vem a outra costura, vem aqui do outro lado. E é só costurar. Aí quando desvira, tá assim, olha. Tá vendo? Essa costura. Quando você desvira, tá assim, bem arrumadinho. Vou fazer a mesma coisa. Aí depois eu vou costurar aqui na perna da calça. Olha, aqui é um pouquinho mais largo. Então eu vou esticar e costurando. Esticar costurando. Vou pegar o lado da costura aqui, ó. Pronto, essa parte aqui tá completa. Então, vou mostrar o cós. Eu vou usar outra perna da calça para fazer o cós. Aquela outra perna que a gente não usou. Como eu quero o cós bem largo, vou dobrar a perna da calça. Eu quero o cós bem largo. Vou
usar toda a perna da calça. Eu já medi um elástico na minha cintura e diminui 5 centímetros, 8 centímetros, porque o elástico com... Depois que você coloca na peça, ele perde um pouco de elasticidade, sem falar que eu não quero que fique muito apertado. O elástico é só para dar uma sustentação para o cós não ficar descendo. Pronto, ajeitei aqui direitinho a perna da calça, medi a minha cintura e vou medir aqui. Vou diminuir alguns centímetros, pouca coisa, tipo uns 3 ou 5 centímetros, que essa parte aqui, como ela estica, ele vai ficar, eu quero que fique bem coladinha, então eu diminui alguns centímetros, não tem problema. Se você tá fazendo da perna de uma leg e a sua cintura for maior, a circunferência da cintura for maior do que a perna da calça, então o ideal é que você corte, tipo, corte aqui, faça duas tiras ou aproveita o resto da outra perna, tenta fazer duas tiras e depois unir o cós. Ah, eu quero que o meu cós seja bem largo, porque a calça tem a cintura muito baixa. Então, eu vou medir aqui. Vou cortar 10 centímetros. 10 centímetros, aí, tipo, com meio para margem de costura, dá 9 centímetros e meio. Deixa eu cortar aqui. Bom. A parte que dentro tá menor, vou cortar outro pouquinho. Vou fazer a mesma coisa da outra pra fechar. Vou dar a volta aqui, sempre do lado direito. Vou dar a volta aqui, olha, colocar, abrir, coloco aqui e coloco por dentro. Só que com essa, com uma diferença, eu vou colocar o elástico. Ó, vou colocar o elástico dentro. O elástico é mais só pra não evitar que fique descendo o cós. Já que o cordãozinho eu vou colocar só como enfeite. Vou colocar o elástico aqui. Abre para no quarto, né? Linda, mamãe. Gina, linda, mamãe será.
será? Olha, aqui eu coloquei o elástico por dentro, seu lado direito da, do cós. Coloquei o elástico na parte interna. Aí eu pego o elástico com cuidado para não estar virado. Abro a peça. Coloco direito com direito. Viro pro outro lado. Viro aqui. Passar a costura assim, todas as pontas juntas. Aí o elástico, só ter cuidado para não virar. Fazer a mesma coisa, colocar o elástico. Colocar em cima do outro. Prender com mais um alfinete. Entenderam? Vou mostrar uma outra vez. Direito da peça. Aí você abre a parte de essa parte aqui, ó. Coloca uma parte aqui. E outra parte aqui. Aí passa a costura. Depois que passar a costura, na hora que virar, vai estar tudo direitinho. A diferença da cós é que o cós eu coloquei o elástico aqui, ó. Então, vou colocar uma parte por dentro e a outra ponta por fora aqui. Que na hora que virar, vai ficar igual. Volto já pra mostrar como ficou. Pronto, ó. Eu costurei. Pronto, agora eu, ó, já passei a costura, agora eu vou desvirar o cós. Pronto, já tem o cós inteiro. Tirei a parte que estava sobrando, deixei só 1 centímetro de margem de costura. E o cós eu fiz como a gente faz quando vai colocar elástico. Marquei os pontos principais, ó, nas laterais, na frente e atrás. Então aqui eu vou colocar costura com costura, ó. Aqui por dentro. Colocar costura com costura. Um alfinete aqui e vou passar toda a costura em volta para colocar na peça. Agora eu vou costurar também as pernas e depois eu mostro o resultado final como ficou, ok? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar, deixar algum comentário com dúvida, sugestão ou crítica e até o próximo vídeo. Olá, não esqueci do último detalhe, o cordãozinho. Eu vou só cortar aqui, olha. Sim. Uma tira. Sim, uma tira. Não pararei tão tentando. Este capacito, tio. Será que dois sabem na hora do cortar e fazer isso. Se você quiser, pode fazer um cordãozinho, mas esticando pela malha, ele enrola. Aí aqui na frente, ó, vou colocar aqui. Jesus, seu gatinho.
Vou prender aqui com uma agulha de mão e fazer o laço e pronto. Se você quiser, você pode fazer um buraquinho e passar o cordão por dentro. Mas eu acho que não tem necessidade, porque eu coloquei o elástico. Então, pra mim, vai ficar bom assim. Só colocar um passo com os cordãozinhos. Enrolar, esticar bem pra enrolar. Deu. Agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final.